pessoal, vamos lá para mais um vídeo top aqui no canal, né? Hoje a gente vai estar aqui aprendendo a fazer um verniz caseiro de alto brilho, show de bola, tá? Que serve para você estar aplicando aí no seu artesanato, em madeira, paredes internas, beleza, pessoal? Então, presta bem atenção em cada passo a passo aqui, em cada detalhe, para você não fazer nada errado aí e o resultado ser incrível, que nem vai ser aqui mostrando para vocês, tá? Vamos lá, esses potinhos que eu tô utilizando aqui, eles são potinhos de 100 ml, tá bom? Eu tô utilizando aqui nesse potinho, eu tô utilizando 100 ml de álcool normal, tá? Álcool comum, não é álcool 70 não. E estou utilizando também 100 ml de cola para isopor, ó, cola para isopor, tá? Mais 200, mais 100 ml, desculpa, 100 ml de cola para isopor. E 100 ml de álcool. O que que a gente vai fazer? Lembrando você aí que esse verniz ele pode ser utilizado em madeira, artesanato e paredes internas, tá bom? Eu vou colocar aqui, ó, todo o nosso verniz, toda a nossa cola para isopor. Meu Deus do céu, não consigo falar direito hoje. Vamos lá, gente. Correria, correria. Mais uma dica incrível aqui, ó, para você que tá aí do outro lado e ainda não é inscrito no nosso canal, corre aqui embaixo, se inscreve, que essa dica é top, hein? E tem muita dica top aqui já no canal, hein? Corre aqui depois pra assistir. Ó, coloquei aqui as 100 ml de cola. Lembrando a você, se você for fazer uma quantidade. Ah, Jennifer, mas se eu não for fazer 100 ml? Se você utilizar, vai ser sempre a mesma medida pro verniz brilhoso, tá? Se você utilizar 1 litro de cola de isopor, você vai utilizar 1 litro de álcool, beleza? Você utilizar 200 ml de cola para isopor, 200 ml de álcool, tá bom? Sempre a mesma medida aí para obter um resultado bem maneiro. Ó, aqui agora eu vou estar adicionando nosso álcool. E presta bem atenção nesse detalhe aqui agora que eu vou falar para vocês, hein? Nessa dica, hein? Ó, a gente mexe bem aqui. Tem que mexer bem, tá? É mexer bem mesmo. Você mexe bem aqui, ó. Conforme você for mexendo, você vai ver aí na sua casa o que eu vou te falar aqui agora. Porque talvez aqui na câmera a gente não consiga pegar tão bem. Deixa eu ver aqui. Dá pra ver mais ou menos, umas bolinhas. Estão vendo umas bolinhas ali dentro? Então, o que que você vai fazer? Você vai mexer bem essa mistura do álcool com a cola. E você vai esperar de 10 a 15 minutinhos. Normalmente é uns 15 minutinhos, tá? Por quê? Porque quando você esperar, essas bolinhas elas vão sumir. Aí sim, a gente vai fazer a aplicação, tá bom? Porque se você aplicar com essas bolinhas ali, vai ficar bolinha lá na parede. Então a gente não quer que isso aconteça. O que que a gente vai fazer? A gente vai esperar agora de 10 a 15 minutinhos para a gente estar fazendo aqui a aplicação desse verniz top, que vocês vão ficar louco, tá bom? Vamos aguardar e eu volto com vocês. Aqui, ó. Acabou as bolinhas do nosso verniz. Vamos testar ele aqui agora, hein? Vamos ver que top. Olha isso, hein? Eu vou mostrar pra vocês bem de pertinho, tá? Porque a iluminação aqui tá muito forte. Pode ser que vocês não consigam ver daí de longe. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui bem de pertinho. Essa cobertura incrível que serve aí pra você estar fazendo no seu artesanato, na sua madeira, na sua parede interna e passando nos seus efeitos. Gente, fiz um efeito madeira na minha parede. Não tenho condições de comprar resina, não tenho condições de comprar o verniz. Posso passar esse verniz? Pode passar esse verniz desde que seu efeito seja interno e na parede, tá? Não inventa de passar no chão, não, que vai dar errado. Tá bom? Olha isso. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, bem de pertinho agora. Vou mostrar pra vocês aqui, vou filmar aqui bem pertinho a parte que tá sem o verniz e a parte que tá com o verniz. Olha esse resultado, olha esse brilho. Olha a diferença da parede sem o verniz pra parede com o verniz, gente. Olha isso. Super top, tá vendo? Lembrando que essa tinta que tá aqui na parede também é uma tinta caseira, tá?
essa tinta amarela. Uma demão só, eu não dei a segunda demão e a cobertura já tá perfeita. Vou deixar aqui também na descrição. Então, se você gostou aqui desse resultado desse verniz, já vá deixando seu like aqui no vídeo para ajudar a gente a crescer nosso canal, para estar indicando o vídeo para mais pessoas. E se você puder, compartilha aí no grupo da família, dos amigos, compartilha aí no status, marca a gente lá no Instagram, tá bom? Para estar ajudando a gente a crescer o canal, pessoal. Esse foi o resultado. Olha isso, que incrível! Ficou super show de bola. Espero que você tenha gostado. Se gostou, curte, comenta e compartilha aí, pessoal. Um beijão e até o próximo vídeo.